descida perigosa. Desengrenado. Isso aqui então nem se fala. Esta é uma lista das transgressões cometidas e da conduta pouco recomendável do assistente quando estava de folga e... Ah. Isso é inacreditável. Você já teve momentos de calma, Spud? Claro. Houve uma época meio ruim. E agora está querendo compensar. Vê. Brett. Parece que está com problemas. 240 Robert 2 para Robert Aéreo. Temos aqui um 510 e possível 90T. Mulholland, perto de Los Virgines. Peço cobertura. 240 Robert Aéreo. Chegarei em 3. Eu acho melhor a gente levá-la para ver um médico, só por precaução. Não, não é necessário. Está tudo bem. Desculpe, mas é preciso. É o regulamento. E quanto ao meu carro? Meu parceiro pode pedir ao reboque para vir apanhá-lo. Essa hora eu já devia estar no banco. Talvez possamos arranjar alguém para levá-la depois do médico. Que banco? Banco del Camino. É o meu banco?
Nosso banco. Todos nós temos conta lá. É perto do nosso QG, mas eu acho que não... Contas novas, clientes novos. Isso explica tudo. É um bom banco. Eu estou sempre conhecendo gente nova lá. Eu adoro conhecer gente. Eu também gosto. É engraçado. Eu adoro conhecer novas pessoas. Verdade? É. E se pensarmos bem, é o que estamos fazendo agora. Deseja alguma coisa, assistente Cueva? Não acha que deve olhar a carteira de motorista da moça? Ela está comigo. Eu cuidarei disso, sabe? Eu vou no helicóptero com ela. Eu cuidarei de tudo, entende? Um paramédico tem que acompanhá-la. É o regulamento também? É, você já entendeu, né? ...240 Robert 2 para 240 Robert Central. Aqui é Corvo. Os prisioneiros. Distribuição Network. Versão brasileira, Herbert Richards.